Boa noite, pessoal. Mais uns minutos eu começo, tá? Esperar chegar mais um pouquinho aqui, alunos. Boa noite, Paulo. Tranquilo, o pessoal está tentando entrar mesmo. Bom, pessoal, vou começar, tudo bem? Fala, professor. Boa noite.
Boa noite, Eric. Vou começar então, tá bom? Vou aumentar aqui. Bem, então hoje, pessoal, começar com o projeto de águas pluviais, tá? Estão me ouvindo bem? Estamos sim, professor. Beleza. Bem, o pluvial, a parte pluvial fica por último, ela não é a mais difícil, ela é a mais fácil entre todas as etapas, né? A gente já fez água fria, água quente, esgoto sanitário, e agora chegou a hora do esgoto pluvial, né? Tá, então, existe essa disciplina, né? Na verdade, ela se chamava instalações prediais, né? Antigamente. E são realmente instalações, vocês vão ver no final aí na planta de vocês, o quanto de tubulações a gente tem na casa, né? Isso sem contar conduítes, né, da parte elétrica, né? Então, existe toda uma casa, ela tem todo, né, um organismo junto, trabalhando, para tudo funcionar, né? E agora com a pluvial também, né? Então, a gente tem que pensar em muitas coisas, é aquilo. Existem muitas variáveis, né, que a gente tem que tomar cuidado. Interferências com o projeto de esgoto sanitário, né? Com o projeto estrutural. Pode ter também com o projeto de elétrica. Enfim. Só que assim, ele é mais rápido de desenhar, né? Ele é mais rápido de fazer do que, por exemplo, água fria, água quente. Realmente é muito mais trabalhoso, até mesmo esgoto sanitário é trabalhoso, tá? Bom, aqui é um corte de uma casa, né? O que a gente tem no projeto de águas pluviais? Nós vamos ter os telhados, né? Aí será uma infinidade de tipos de telhados. Isso aqui a gente chama de área de contribuição. Ou seja, vai vir a chuva, né? Ela vai escorrer pelo telhado. Aí, lembrando, né? Telhado tem vários tipos de águas, né? Isso aqui são duas águas, pode ter quatro águas. Pode ser laje, pode ser uma água só. Vai depender da inclinação do telhado aqui. Mas o importante é a área de contribuição, tá? Quantos metros quadrados eu tenho de contribuição de essa água da chuva vai cair e vai se escoar? Então, a gente tem a primeira parte, que é o local de contribuição, né? Essa área de contribuição que a gente pode definir como telhado, né? As telhas ou a laje, né? Então, pode ser telha, laje, né? Vários tipos de telha, várias inclinações, né? Laje, enfim, tá? Aí a gente tem os condutores horizontais. Isso aqui é o condutor horizontal, ou seja, a calha, né? Então a gente tem a calha da casa, a gente tem um beiral, né? Então todo o telhado ele tem uma projeção além da parede, é o beiral. Isso aqui pode ter 50, 80, nossa, pode ter 2 metros, né? É até bom um beiral grande, né? Porque inclusive ele ajuda a proteger do sol, né? E protege as paredes, as janelas e as portas e tomar a chuva direta, né? Então, é importante o beiral, né? Então, esse aqui é um exemplo de um beiral. Vai ter o beiral e a gente vai ter a calha, né? Então, primeira questão, né? A calha, ela vai ter um diâmetro. As contas são super fáceis, tá, pessoal? Também não tem nada de terror, não. Né? No final, vira praticamente padrão uma casa, tá? Então, tem um beiral, repare que eu já tenho dois tipos, né? A gente tem que ficar ligado nisso. Esse aqui tem um beiral, aqui não tem beiral, ó. Por quê? Sei lá, aqui é um vizinho, não tem recuo, então eu tenho o telhado, mas aí eu vou ter uma platibanda. Essa platibanda aqui, essa continuação da parede ou do muro, porque não tem o beiral, né? Cai direto numa parede. Aqui, fatalmente, eu vou ter um rufo para evitar que essa água escorra aqui, até infiltre pela parede aqui, né? Aqui também posso ter um outro rufo, e aí a calha desse lado também.
Tá, vou mostrar mais detalhes disso aqui. Então, tem duas áreas de contribuição, né? Em plantas e telhado seria isso, né? Ó. Né? Esse é o telhado. Eu tenho indicação da água para o lado de cá, para o lado de lá. Eu vou ter um beiral aqui, croqui, né, pessoal? Melhor coisa que tem que aprender é croqui. Olá, vocês em ateliê, vocês têm essa mania de ir direto pro card, isso aí não dá certo. Ó, isso aqui seria a representação do beiral em planta, e aqui o beiral em planta, né? Então, a água caiu aqui na telha, nessa área de contribuição, que vai ter X metros quadrados, escorreu pro beiral. No beiral, a gente tem aqui os condutores verticais, né? Que são as colunas de águas pluviais, que nós teremos em planta, aquela famosa bolinha com o círculo, escrito A, P, 1, e aqui tantos milímetros que tem esse cano, tá? Em planta, vou indicar. Vou ter, sei lá, um condutor vertical aqui e um condutor vertical aqui, é o tubo de queda. A água pluvial 1, esse aqui seria o água pluvial 2, tá? A, P, 2. Milímetros ele tem, tá? Em cada, se tiver uma água, vai ter que ter um condutor vertical, né? Senão vai ficar uma cachoeira. Aqui nesse exemplo, o condutor vertical tá indo por fora da casa, o que eu acho uma boa, né? Porque a não ser que você embuta num shaft, pôr isso numa parede, pode ser algum problema no futuro, se tem algum vazamento, pode ter umidade. Então, muitas casas colocam por fora. Se for por dentro, é bom que seja num shaft, tá? Esse é um exemplo, meu desenho. Aí ele vai descer o condutor vertical e lá no térreo, embaixo, no subsolo, vai ter um outro condutor horizontal que vai levar lá para a rua, né? Lá para a sarjeta, né? Vocês andando aí pelas ruas já devem ter reparado, né, na guia aqui, assim, tem uns caninhos caindo, né? Saindo, que joga água ali na sarjeta, né? Vai para a rede pública. Às vezes, em alguns exemplos, né, nessa casa aqui, por exemplo, tem um corredor ainda aqui. Às vezes, algumas calçadas o pessoal faz o condutor vertical, né, e faz ele jogando na calçada aqui, assim, né. Aí você tá andando aqui, e tal, aí molha todo o seu sapato, né, porque ele joga na calçada. Já viram isso? Já muitas casas fazem isso. É uma beleza, né? Você escorrega, cai e molha todo o seu pé. Não, tem que passar por baixo da calçada, né? Não é assim. Aqui tem um quadradinho, olha só, aqui é uma caixa de inspeção, que na verdade a gente vai ter a caixa de areia. Tá bom? Esse é um desenho, vou mostrar várias imagens, né? Então, aqui, toda essa área de contribuição, que eu vou chamar de AC, área do telhado, a gente tem que saber os metros quadrados, tá? A gente tem que. Aí tem vários tipos de. Tem vários tipos de beirais, tá? Bem, pronto, você prende com essas braçadeiras aqui, né? Tá sendo preso na terça, aqui na madeira do telhado. Aqui no condutor vertical é legal ter isso, né? Porque é tipo um filtro, vai que. Às vezes tem muita árvore, tem alguma árvore aqui perto assim, né? Aí tem uma árvore, né? Cai as folhas aqui, entope. Então é bom isso aqui, evita que as folhas caiam no condutor vertical, né? Tem que fazer limpeza sempre disso, né? Tá? Então, a gente tem que calcular o diâmetro disso aqui. Aí tem vários tipos, né? Tem aqui com o beiral. Então, você tem um jardim aqui embaixo, né? Tem um recuo. Então, dá para fazer o beiral. Em alguns casos, como naquela imagem lá, né? Eu vou ter que liberar a entrada do aluno aqui, vou dar ESC. Pronto. Voltei. Então, lembra dessa imagem aqui, né? Eu vou dar um zoom. É essa imagem aqui, né? Olha aqui. Então, aqui eu não tenho condição de ter um beiral, porque é limite para o vizinho, ou até mesmo a minha casa. Pode até ter um jardim aqui, mas eu quis fazer com platibanda. Isso aqui é a platibanda, essa muretinha acima da laje. Como se fosse uma continuação dessa parede aqui, ela vai criar o quê? Uma calha aqui, né? Isso aqui é uma calha. Só que é uma calha em U, embutida aqui, né? Ela pode ser de alvenaria, pode ter um rufo aqui, um metálico, né? Para essa água ser conduzida.
né? Aqui, área de contribuição. Lembrando que está inclinado, né? Então, é legal no CAD, quando for desenhar no CAD, quando você for tirar a área, cuidado, né? Não vai tirar a área do telhado num desenho de planta, né? O telhado está aqui, né? Duas áreas. Você não pode tirar a área na medida em planta, porque ele está chapado, né? Lembra? Não está em verdadeira grandeza, né? Lembra a geometria descritiva? Você tem que pegar essa largura aqui, o X. Esse aqui até você consegue, esse aqui está na medida certa, mas isso aqui, como é inclinado, tem que pegar, é bom você pegar na medida do corte, né? O diâmetro aqui é maior, né? O X está aqui, de fato, não é esse, né? Então, cuidado quando for tirar a área do telhado, tá? Esse é um exemplo. Aí você pode ter duas águas, né? Em vez de ser assim, você pode, às vezes, ter o... para dentro, né? Pode ter o caimento para dentro, assim, ó. Você tem uma cara no meio, né? Tem que saber aqui também. São os tipos de captação de água do telhado. Então, aqui, ó, a legendinha. Um é o telhado. Dois é a platibanda, que é a mureta, né? Três é a laje do forro. Tá aqui a laje da casa. Quatro é o rufo, né? Então, aqui tem um rufo, é importante, né? Até às vezes aqui também tem, viu? Aqui colocou aqui um rufo, tá? Porque essa água, de repente, ela pode escorrer por aqui. Então, tem um rufo, ele ajuda. É uma chapa metálica, né? Galvanizada, né? Então, ajuda essa água. Porque vai chover aqui, né? Ó. A chuva bate nessa platibanda, escorre. Então, ela cai aqui. 4, 5 também é a calha, né? Essa calha que tá aqui. 6 deve ter um joelho aqui, né? Repara um joelho aqui, um outro joelho aqui. E aqui, ó, tem uma luva, né? Porque vai ligar com o tubo de queda, né? Então, só para aprender, né? Então, o tubo de queda tá aqui. Esse tubo de queda, por exemplo, ele tá na parede, né? Ele tá passando dentro da parede, tá? Então, às vezes você achar, não tá passando cano nenhum na minha sala, de repente tá descendo uma água pluvial, né? Pode, de repente, acertar o cano do pluvial. Tá? Aqui é um zoom, mas é a mesma coisa, né? A platibanda tá aqui. Ó, aqui tem um rufinho, ó. Tem uma, na verdade, tem uma pedra aqui, né? Com uma pingadeira, é bom ter, né? Tem uma pedra aqui na platibanda, tem um telhado, a calha. Mesma coisa, tá? Tomar cuidado, né? Se a gente tiver alguma janela. Então, aí, no caso, no, você teria que passar por fora ou entre as. Cuidado quando você for pôr, onde vocês vão colocar o seu tubo de queda, que tem a interferência das janelas embaixo, tá? Aqui, né? Então, olha só. Aqui é a minha área, eu tenho que saber esse metro quadrado do telhado. Né? Então, essa minha área do telhado todinha, eu tenho que tirar os metros quadrados. Isso é uma informação que tem que ter para a minha fórmula, que é tranquilo de fazer a conta. Vai cair toda a água para essa calha. Aí, eu pulo uma continha que a gente vai fazer, a gente vai descobrir o diâmetro dessa calha. E aqui, olha só, eu tenho meus condutores verticais expostos. Né? Não fica feio, né? Fica bonito aqui até, né? Ó. Tá preso. Aqui, no caso, ele descobriu que precisa de dois. Colocou dois, a gente vai ver quantos que precisam também para uma tabelinha simples. Olha só, aí desceu, tá? Olha só, o que que tem aqui, ó? O que que é isso? É uma caixa de areia, tá? Aqui deve ter passado por baixo. Cuidado que aqui deve ser, de repente, a viga baldrame, né? Fatalmente isso aqui deve ter dado uma volta, hein? Enfim, tá? Então é isso, né? O telhado, calha. Água pluvial 1, água pluvial 2, né? Então, a gente tem que puxar a bolinha aqui para falar que esse é 1 e que esse é água pluvial 2, tá? Igual tubo de queda, igual água fria, água quente. Então, imagina quantos canos estão descendo numa casa, né? Vamos que desce cano de água quente, de água fria, de esgoto sanitário e agora de esgoto pluvial, né? Tem toda uma rede dentro da casa, né? Aqui ficou faltando esse desenho, né? Esse desenho ficou faltando para assim, por exemplo, aqui vai ter um tubo de queda, né? Lá pelo térreo ele vai descer aqui, né? Aqui pode ter algum outro, então acho que talvez não precisaria desse. Se tivesse um, por exemplo, aqui um tubo de queda que eu ligaria aqui,
Outro aqui eu já ligaria nesse, tá? Repetiria do lado de cá. Esse, por exemplo, eu não teria, tá? Nesse exemplo, ó. Não teria nesse exemplo, tá bom? Aí eu faria nesse aqui, ó. Eu poderia ter um tubo de queda aqui, ó. Faz esse lado, cairia aqui, entendeu? Ligaria aqui. Eu faria assim, ó. Só onde tá vermelho, sabe? Tá? Então, tem um, dois, três, quatro, né? Para cada área de telhado aqui. Tem quatro águas, tá? Bom, essa é a caixa de areia. É igualzinha a caixa de inspeção, só que é de areia, tá? Lá no térreo, no chão, lembra que saía o esgoto sanitário dos banhos? Tinha aquele cano que passava bem perpendicular à casa, paralelo à casa, desculpa, perpendicular não, paralelo, né? Vai correr outro cano paralelo de pluvial. Tá, então a gente tem que saber direito onde está um para colocar esse aqui. Tá? Que é um detalhe dele, tá? Uma brita aqui. Por que caixa de areia? É, tem muito mesmo, né? Terra, sujeira, folha. Então você tem esse local aqui, tá? E do mesmo jeito que tem nas quedas, vai ter um antes da saída da casa. Igualzinho à caixa de inspeção, tá? Então aqui é a caixa de areia. Choveu, a água vem. Aqui no caso é para cá, né? Inclinação, né? Aí vai encher de água, ela represa um pouquinho, é bom, né? Vem um certo tempo, aí depois chegou aqui, ela começa a sair. Aqui, pessoal, já já, depois eu vou voltar nesse slide, que eu vou abrir o CAD, mas essa é a formulinha bem simples para fazer a continha. O que é? Primeiro, aqui são vários exemplos das superfícies de captação de água. Então, aqui, por exemplo, é uma laje com uma captação no meio. Poderia estar do lado, tá? Poderia estar aqui e poderia estar aqui, tá? É um exemplo. Aqui um telhado de duas águas. Aqui é uma mureta com uma laje, né? Pode acontecer. Você pode ter detalhes interessantes que podem acontecer no projeto de pluvial. Você tem a sua casa aqui com o seu telhadinho. De repente, você tem um prédio aqui, ó. Tá? Vai chover e a água desse prédio vai escorrer. Então, se é uma casa de um andar, de um térreo, e se tem uma casa com três pavimentos, que é outra casa aqui, tá no alinhamento e colado, essa chuva vai bater aqui, vai escorrer, ela vai vir para tua calha, meu. Ou para o seu jardim, tá? Então, você teria que tirar não só a área do telhado, mas como essa área toda, por onde essa água vai escorrer, tá? Uma necessidade, de repente, de um beiral maior. Eu até evitaria colar, sabe? Porque imagina uma chuva muito forte, pode ter problema aqui, né? Acumular muita água, enfim. Ou você para, tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa, tá? Então, ficando exemplo, né? É aquilo, exemplos. Aqui, esse A, né? A altura e o comprimento aqui, tá pequenininho, né? Tá? Então, podem ter exemplos piores, né? Tem vários tipos, tá? É, vamos atentar a esses aqui, tá? Por exemplo, Q. O que é o Q? Q é vazão do projeto em litros por minuto, né? LPM. E intensidade pluviométrica, tá? Eu já estou passando para vocês que nessa fórmula super difícil da NASA, eu vou. O São Paulo, o índice pluviométrico é 122 milímetros, considerando uma chuva muito forte, tá? Um pior caso. Cada cidade tem o seu índice pluviométrico, tá bom? São Paulo é 122. A área de contribuição, ou seja, a área de contribuição é o que eu acabei de mostrar várias vezes aqui, ó. Isso é uma área de contribuição, isso é uma outra área de contribuição separada, essa é outra área, essa é outra área. Aqui é uma área de contribuição, ó, dessa água, tá? Isso aqui é uma área de contribuição, isso aqui é uma outra área de contribuição, tá? Então você tem que fazer o quê nessa fórmula? Nessa fórmula você simplesmente precisa substituir o A, tá? Cada água vai ser uma área, né? Então aqui é igual, né? Então você vai ter que fazer as duas contas. Aqui é igual, então beleza, serve para os dois, né? Se você tiver um telhado de repente diferente na casa, pode acontecer, né? Muitos tipos de água diferentes, são continhas diferentes. Mas aqui você precisa só mudar a área. O I é 122, que é a intensidade pluviométrica.
Aí a área 60 por minuto, né? A gente quer saber a vazão do telhado em litros por minuto. Se é por minuto, então é 60 segundos, tá? Então, por isso tem 60 aqui. Isso. Então, é só mudar o A, pessoal. Tá? Só mudou o A, resumindo a história. Então, está lá. Um exemplo, né? Vamos supor, num exemplo que eu vou pegar é 50 metros quadrados, um telhadinho aí, uma água, uma laje, uma edícula, seja lá o que for. Tem 50 metros quadrados. Vamos supor que seja essa água aqui. Tá. Vou mudar por 50. Aí está, ó, 122, que é o índice pluviométrico, né, que era o I. Aqui é o A. Era o telhado, ou seja, vocês têm que ter o desenho de vocês bonitinho, tirar a área do telhado, cuidado para não tirar em planta chapado. Tem que ser o comprimento ali na verdadeira grandeza da inclinação da telha, né? Tirou a área, faz a conta. Continha, multiplica, né? Deu 6.600, 6.100, dividi por 60. Eu cheguei a 101,66 litros por minuto, considerando essa intensidade pluviométrica mais forte. Ou seja, eu estou considerando o pior cenário, né? Tá? Nem sempre vai ter um índice tão forte, mas hoje, por exemplo, é uma bela água, né? À tarde. Então, você tem que estar preparado para isso, tá? É meio igual a ponte, né? Ponte, eles calculam. Não com fusquinha, né? Eles calculam com Scania em cima, né? Então, eu cheguei nesse valor. Litros por minuto. Então, eu sei que numa chuva forte, um telhado de 50 metros quadrados. Olha só. Vamos pensar, eu vou falar sobre. Hoje eu vou falar também sobre reaproveitamento de água de chuva, tá? Não vai dar tempo de fazer esse projeto, mas eu quero pelo menos demonstrar o que vocês podem fazer. Achei bem legal. Acho que a melhor parte do projeto é esse. Tá? Que vocês, quando forem aí fazer os seus projetos, acho que vocês devem vender isso junto. Bom, achei que meu telhado tem 101,6 litros por minuto. Olha só, numa chuva forte, ele pode captar por minuto, então é isso que significa essa sigla. 100 litros de água. É muita água, né? 100 litros. Então, de repente, nessa chuva forte, você pega aí 5 minutos, você capta muita água, você enche uma caixa d'água. Né? Você tem consumo aí para você usar por dias e de graça, né? É uma água, não é a água da Sabesp que você paga, né? Então a gente pode reaproveitar isso, falar mais na frente. Mas o que importa é que eu quero saber é o seguinte: peguei essa área, que era 52 metros, 50 metros quadrados. No caso desse exemplo, são iguais as águas. Achei 101,66. Deixa eu liberar mais um aluno que chegou aqui. Então, nessa fórmula difícil, que eu usei o computador da NASA para fazer os cálculos, ele quase travou, eu achei esse valor. Só que não importa, assim, beleza, eu sei que é isso, mas eu quero saber o diâmetro da calha e o diâmetro do cano que desce. É isso que eu quero saber no meu projeto. Aí eu tenho uma tabela, tá? É essa tabela aqui, né? O que eu tenho que fazer? Se eu achei que são 101,66 litros por minuto, eu tenho o seguinte, ó. Primeiro, casa, residência. Dificilmente vocês vão usar, a não ser que seja a casa que o Robson está construindo de mansão secreta lá no interior. Se é uma casa comum, né, ela não vai precisar dessas partes aqui. Aqui vocês dificilmente vão usar. Isso aqui é para uma cobertura como um ginásio, entendeu? Algo muito grande. Então vai ficar mais ou menos por aqui assim, tá? Eu descobri o quê? Eu descobri que aquele telhado lá, ele chega a 101,66 LPM. Esses números que vocês estão vendo aí na tabela, ó, litros por minuto, LPM, tá? Então, é a capacidade dos condutores horizontais, ou seja, calha, né? O nome bonito para calha tá aqui, ó, né? E aí, eu vou procurar um número mais perto possível de 101,66. Aí, depende, às vezes vai ficar mais perto de um, de outro, vai ficar bem no meio. E tal, aí depende, né? Nesse exemplo desse telhado com 50 metros, 101,66, o que eu achei mais perto foi aqui, ó. Tá? Porque os outros só tá longe, tá vendo? O que que é isso? É o diâmetro
da calha. 50, 75, 100, 125. Então, para 50 metros, esse negócio aqui, eu não sei porque ficou marcado. Olha, da norma, tá? Aqui o ABNT aqui no fundo. Eu achei esse, ó. Então, eu achei o, 100, o mais perto de 116, 113. E ele corresponde ao quê? Ele corresponde ao cano. Ele está na linha do cano de 75 milímetros. E ele tem que ter uma inclinação de 1%. Tá bom? Aí vocês vão fazer um projeto e achou 84. Pô, achei 84. Aí eu posso fazer uma calha. 80, aqui, ó, 83 milímetros. Então, lá pode ter 4% e 50 de diâmetro, tá? Ah, mas eu não quero esse tudo de inclinação. Procura outro, 83. Eu tenho 87. Serve, tá? Ó, 0,5% só de inclinação. Mas aí o cano já é de 75. Tudo bem. Tá bom? Ó, tem 90 aqui. Pô, achei 84. 90 é um pouco a mais. Mas ó, 4%. Não, não quero. Entendeu? Mas ela tem 50 milímetros, por isso. Então, reparem nessa concordância, né? Se eu tenho uma seção menor de cano, a inclinação tem que ser maior para essa água escorrer, dar vazão, né? Tá? Então, nesse exemplo, 101, achei 113, é o mais perto. Ó, tem 90, aqui tem 95, né? 101, só que é menos, né? Ó, é menos, tem que ser a mais, né? Melhor garantia, 95 não tá longe, não, então não serve. Deixa eu liberar mais um aqui. Se vocês não entenderem, vocês gritam. Espera que eu Paulo, libero aqui. Ah, perguntinha. já entrou já. Manda, Robson. NBR 5626 ou 8160? Peraí que eu tinha, eu já te falo. Tudo bem. Eu não consigo decorar o nome, mas eu tinha no primeiro slide que eu tinha. Tinha um número, é de 89. Sabe onde que fala? No vídeo da unidade 4, sabe no AVA? No vídeo da unidade 4, ele fala logo de cara, é de 89, é antiga, tá? Ah, de 99, deve ser 8166. Né, 89, 89, 89? Não sabia. tá? Tá, é do no ano que eu nasci, Você é tá? novinho, depois eu vejo. Eu nasci em Nasci 89, né? 78. É 78, não, eu sou mais velho. Ó, entender isso aqui, tá? Bem tranquilo por enquanto, né? Então eu tenho o diâmetro da calha e a inclinação obtida pela tabela. Muito bem. Aqui é quando. O que acontece? Você pode ter calhas sem ser no beiral, né? Feita de concreto liso, ó. E quando é esse tipo, a gente tem que fazer a mesma coisa aqui, só que olha só, ela não pode. A previsão é que não passe da metade a água, tá vendo? Ela não pode chegar muito em cima, entendeu? Aqui não pode. Então ela é feita para usar só metade da altura. Aí essa aqui é bem, fica meio superdimensionada por causa disso, que é metade, né, da altura. Então, aquele 101 que eu achei, o mais perto está aqui só. Ah, então, vai ser isso, ó. Você vai ter que ter uma calha de 20 centímetros. Tá aqui, ó, o A. 20 por 10. 10 centímetros. Aqui, 10. Porque ele só pode usar a metade. Então, por isso que foi meio grande aqui, tá? Tá 366 logo de cara, tá? Lâmina, meia altura de água. Mas vamos usar, pessoal, essa tabela aqui, tá? Aqui era só um exemplo de pode acontecer. Ok? Então a gente viu até agora a calha no beiralzinho aqui, ó. A gente vai desenhar mais ou menos assim em planta, tá? É bem tranquilo o desenho. Tá? Então a gente tirou a área, que era 50 metros quadrados. É legal colocar na planta, tá? Aqui eu vou mostrar. Imagina que eu vou dar um zoom agora aqui, tá bom? Então vai ter essa linha paralela da calha. Eu vou fazer a bolinha do meu condutor vertical, que é a tubulação de queda. Eu vou fazer aqui dentro uma setinha indicando que essa calha está caindo para o lado de cá. E aqui eu vou escrever a inclinação que eu esqueci. 1%. Tá?
Então, escrevo que tem que ter 1% de inclinação. Tá? E aqui eu vou puxar em planta. Aqui puxa para dentro, porque para fora vai ter o condutor na planta lá do térreo, vai tentar confundir. Puxa para dentro do telhado. Puxa para dentro aqui, ó. Então, a gente vai ter a água pluvial 1. E aqui os milímetros que a gente vai ver agora, tá? Ok, isso é, a gente viu a conta anterior, foi para cá. Agora tem que saber o diâmetro desse cano aqui, que desce, tá? Quanto é que deu mesmo? Eu até esqueci. 75, tá? 75. Então, aqui é 70, eu já posso, aqui é essa calha, esse aqui eu escrevo também, tá? Eu escrevo aqui, ó. 70... e 5 milímetros. Eu escrevo, tá? Se não couber, fica muito pequeno, escreve fora, mas, ó, indicação da inclinação, percentual de inclinação 1%, e o diâmetro dela 75, tá bom? Muito bem. Aí, o que que tá aqui, né? Para facilitar a tarefa de dimensionar os contornos verticais, tá? Então, aqui desce pela parede, apresentar um critério simplificado de pré-dimensionamento, utilizado por projetistas, tal, que relaciona a área do telhado, que nós já sabemos, com a seção do condutor. Seção do condutor é outro nome para diâmetro. Tá? Então, vamos considerar essa tabela aqui. Ó, tá? Primeiro, essa vazão, a gente não precisa ficar tão preocupado assim com a vazão, mas o importante é cada diâmetro, olha aqui, olha nessa coluna. Repare que é padrão, 50, 65, 100. Dificilmente vai ter algum projeto nosso que vai chegar a 125, tá? Aqui duvido que tenha. Tá? Então fica mais ou menos por aqui, sabe, pessoal? É meio padrão, sabe? No final, o pessoal coloca. Ó, por exemplo, ele fala aqui que esse diâmetro de 50 milímetros, ele comporta uma área de 14 metros quadrados, área do telhado. 75, 42. 100, 90. 125, 167 metros quadrados, tá bom? Aí tem essa formulinha também que é muito difícil. A parte dessa tabela podemos aplicar a seguinte equação, tá? N é o número de condutores, né? Porque eu não sei, né? Eu tô com o meu telhado aqui, ó. Eu já sei a calha, eu tenho que saber quantos canos eu vou ter descendo. Um, dois, três. E vai depender do diâmetro dele, né? Número de condutores. Área de contribuição do telhado, que eu já sei, e área escoada pelo condutor, tá? O que é essa área escoada pelo condutor? Elas estão aqui, ó. Esse é o condutor. Agora é vertical, tá? É o que está descendo. Cada condutor tem uma área. Aí ele fala, qual que é o exemplo, né? Opa, chegou mais um, deixa eu liberar aqui na porta. Na porta virtual lá do Teams. E alguns entram sem bater. Alguns eu tenho que abrir a porta, outros entram sem bater. Pronto. Agora foi, né? Deixa eu ver. Então, vamos lá. Vamos supor que você tem um telhado com área de contribuição de 150 metros quadrados. Aí você adota, tá? Você que sabe. Ah, vou arriscar com o do condutor ou com outro. Aqui no exemplo, eu adotou 100 milímetros, tá? Para os condutores verticais. Quantos condutores verticais serão necessários para escoar a água da chuva recolhida nessa cobertura? Então, se é o de 100, ó, o de 100, ele tem essa vazão, que já foi calculado, não se preocupa com isso aqui, não. Olha aqui, ó. O de 100 milímetros, para o condutor vertical, ele ia capaz de escoar 90 metros quadrados, tá? Então, pronto. O que aconteceu? Eu sei que a área do telhado é 150. Eu adotei o cano de 100 milímetros. Aí eu fui na tabela. Não vou colocar 100 aqui, não. Esse é o cano, é 100 milímetros. Ele me dá 90 metros quadrados de... Ele garante 90 metros quadrados, tá? De escoamento. Aí eu coloco na formulinha, 150 metros quadrados dividido por 90 metros quadrados,
né? Porque é o que ele escoa. Dividir o metro quadrado do telhado pelo metro quadrado que o cano vertical é capaz de escoar. Achei 1,66. Ou seja, eu tenho dois condutores verticais para colocar nesse projeto. Então, eu posso colocar um aqui e outro aqui. Qual o diâmetro dele? 100 milímetros, né? Nesse exemplo aqui, né? Porque ele tem um telhado grande, de 150 metros quadrados, né? Tá? Se eu tivesse, por exemplo, olha só, o outro exemplo nosso. Eu não dei um exemplo de 50 metros quadrados, uma água. Eu achei um condutor, uma cara de 75. Aí eu vou fazer a mesma conta. Pô, 50 metros quadrados é bem menos que aquele de 150, né? Eu vou olhar aqui, ó. De cara eu vou ver o quê? Ó, 50 metros quadrados esse meu telhadinho. O cano de 75, ele é capaz de escoar 42. Ou seja, vai dar 1, alguma coisa, certo? 50 dividido por 42, vai dar 1, alguma coisa. Ou seja, vou precisar de 2, tá? Vou precisar de 2 de 75, tá? Se eu fosse colocar o de 50, eu teria que ter quantos? 50 dividido por 14, 14, 28, 42, 66, 4. Eu não vou pôr 4, né? Porque, pô, 50 eu descer 4 canos. Vou pôr 75. Ah, vou pôr um de 100. Pô, mas 5, mas vai ficar meio grande, né? Meu, não é meu superdimensional, nesse exemplo do 50, porque o cano de 100, ele é capaz de 90. Não precisa de tudo isso, né? Preciso. Tiro de canhão na mosca, né? Não preciso disso, né? Entenderam? Hã? Entendemos sim, professor. Tá. Então, é tranquilo. Então, eu descobri os condutores horizontais e verticais, né? Tá? Então, aqui mais alguns desenhos do projeto. Então, as quatro águas, cada um vai ter o seu metro quadrado, né? Então, aqui é igual aqui é igual aqui, né? Telhado, beiral, bonitinho aqui, o condutor. Então, a gente descobriu, nesse meu exemplo aqui, que esse vai ter 75 milímetros, e esse aqui vai ter 75 milímetros. Falta a tubulação lá embaixo, né, pessoal? Igual o esgoto sanitário, que corre lá no térreo, né? 100 milímetros, tá? 100 milímetros, pessoal. 100. Tá? Ela vai escorrer, vai ter uma aqui e vai ter uma aqui, né? Recebendo lá de cima essa água da chuva. Vai ter uma caixa de areia aqui, que ela já sai. Eu faria uma tubo de queda aqui, outra aqui, ó. Eles cairiam nessa caixa de areia. E eu faria uma outra caixa de areia aqui, para cair o desse. Né? Aqui já tem. Ah, tem aqui essa água, né? Ó. Aqui não vai ter jeito. Eu vou descer uma aqui. Eu posso fazer isso, ó. Uma aqui e outra aqui. Aí eu faço uma caixa de areia aqui, ó. Essa aqui esquece, tá? Então, desceu para cá, desceu para cá, veio embora. Opa, aqui eu apago. Croqui, né? Assim que faz. Tá vendo? Você faz assim um projeto, aí você vai pro CAD, já tá resolvido aqui. Você não fica fazendo isso. Não. Imagina se eu fizesse isso no CAD, o tempo que ia demorar. Não, faça aqui no papel, né? Aí junta aqui, ó. Faz chanfrado, né? 45 é melhor. Junta com a caixa de areia que estaria aqui assim e vai pra rua. Tá? Vamos lá, tem mais imagens. Aqui, ó, não sei se ficou muito bom, mas eu achei na internet essa imagem. Aqui, ó, é aquilo que eu falei, tá vendo? Ó, aqui é a calha, né? Aqui seria a calha, então você coloca a inclinação de 1%, a direção do caimento, tá? Isso aqui é um exemplo do que eu falei, ó. A água pluvial, aqui é a tubulação 4, né? Deve ter quatro colunas, e aqui é o diâmetro. Isso aqui deve ser um exemplo de algum galpão, porque 150 milímetros, vocês viram que é só para área muito grande, né? Tá vendo? Aqui desce, ó. Água pluvial 3 desce, né? Ó, a inclinação. Você vê que tem bastante aqui, ó. Tem uma aqui e outra aqui. Deve ser um telhado muito grande, tá? Então, olha só. Reparem, pessoal, aqui esse raio-x, né? Dessa casa. Então, ó, aqui, né? Então, veja, aqui, só tomar um gole de água aqui. Um minuto.
Lembro que eu até acabei de desenhar um chanfro de 45 graus, né? É melhor, tá? Do que fazer 90. A água escorre melhor. É. Apesar que aqui ele fez reto, né? Mas enfim, olha só, pessoal. Aqui eu tenho uma laje, né? Então pode acontecer uma casa, ó. Você tem uma laje aqui, não tem? Pô, vai ter que calcular o metro quadrado disso. E algum lugar vai ter essa laje vai ter uma inclinação toda para lá, né? Para cair por essa água pluvial um aqui, ó. Aqui é um cano, né? Uma água pluvial 1 X milímetros. Eu calculei aí agora. Aí ela vai ter que descer pela casa, né? Olha lá, tem banheiro, vai cruzar, né? Cuidado onde vai descer. De repente desce aqui, tem chuveiro. Ó, o que que é aqui? É uma caixa de areia já, né? Já tem uma caixa de areia. Aí ela vai descer, vai embora aqui, ó. Né? Aqui, ó, o que aconteceu? Aqui. É um telhado, é uma água do telhado, ó. Bom, não dá para ver o outro lado. Aqui acho que são três áreas. Aqui é uma platibanda, né? Tá vendo? Ó? Então tem um caimento para cá, um caimento para cá e um caimento para cá. Aí o que que ele fez? Essa água escorreu toda por aqui. Deve ter um tubo de queda aqui, ó. Só para essa água. Aí desceu por aqui, ó. Tem uma outra coluna de água pluvial. Essa seria a água pluvial 2. Água pluvial 2x milímetros por essas contas difíceis aí que a gente fez. Vendo? Passou aqui pelo terraço. Tá? Aí eu não vou falar disso agora. Vou deixar a aula aqui. Vem, claro que vem, vai ser uma aula mais tranquila, assim. Eu vou pegar alguns detalhes. Aqui nesse ralo, aqui ela vão ter um ralinho. Se você tiver um ralo para jogar essa água aqui, né? Ah, enfim, mas vamos falar só do telhado hoje. Desceu. Foi uma caixa de areia aqui, tá vendo? Dessa coluna de água pluvial. Aqui, ó. Talvez, o que aconteceu? Aqui tem uma coluna que é dessa água, que também desceu, então é uma outra coluna. Vocês numeram aqui. Aqui também tem outra coluna que vai ter que ser numerada, né? Então tem uma, duas, três, quatro. Talvez aqui, ó, para essa água ele dividiu em duas, né? Então desceu uma aqui, para essa água, de repente ele jogou tudo para essa, vai saber. Então não dá para ter todos esses detalhes. Ah, já sei, ó, tem uma quebrada aqui, ó, do telhado, ó, né? Então, se você tem uma calha aqui, se você tem uma calha aqui, ó, essa linha eu não desenhei, não, ela apareceu automática, deixa eu apagar. Essa é uma linha fantasma. Eu não fiz essa linha aqui. Então, aqui tá vendo, pessoal, tem várias nuances do projeto. Ó. Aqui tem um dente, ó. Então, a calha que tá aqui não consegue levar essa água para cá. É como se fosse uma outra água. Então, por isso que ele fez aqui, ó. Ah, ele fez sozinho de novo esse risco aqui. Está possuído aqui o meu mouse. Olha. Qual a linha? Estranho. Ó, veio, né? E aí foi embora. Ó. Uma outra caixa de areia aqui foi para a rua. Aqui, então, por isso, tá vendo aqui? A água aqui, desse pedacinho aqui, teve que descer por essa, ó, tá vendo? É. Aqui, beleza, aqui, ó, foi tudo para cá, tá? Olha essa linha aqui. O negócio tá. Fim de semestre, tem umas linhas. Opa, já fiz umas. PowerPoint não. O PowerPoint não me aguenta mais. Ó, tá? Então, isso é um raio-x aqui, um isométrico. Não precisa fazer isso, tá? É um exemplo, tá? A gente vai fazer tudo em planta, tá bom? Só as plantas, tá? Oi. Aquele embaixo no canto esquerdo ali, tá com dois caninhos azul ali. É, Então, o né? que é aquela é? Tá Ah, vendo? sabe que eu tô achando que isso aqui? Aqui, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Tem uma rampa aqui, será que é uma garagem aqui? Eu não sei. Entendeu? Pode ser algum ralo, porque aí Ah, eu não vou falar mais de jardim, ralo do sabe? quintal, isso aí. Oi? Ralo do quintal. É, então aqui, ó, eu tô achando que é o ralo do quintal, ó. Isso aqui, né, ó. Aqui, né, ó. Entendi. É o ralo, Ô tá? Paulo, tô na dúvida da caixa de areia. Tem alguma
dimensão pré-definida, porque a fossa séptica tem todo um cálculo, né? E a caixa de areia? Porque eu vejo que ela serve como um amortizador dessa queda d'água aí, né? É aqui, ó. Aqui tem umas medidas, ó. 90, 60 por 60, ó. Mas, tipo, 60 tem padronização, não? É, vende pronta, né? Tipo a caixa de inspeção, mas o padrão é mais ou menos esse, para residência, tá? É, para residência comum, tá certo. Valeu. Aqui tem altura, ó, 60, 60, 60 e 60, tá? Ela represa, né? Eu já vou falar mais isso aí também. Água da chuva. Deixa eu voltar aqui. Ah, que legal. Tadinho do cachorro. Isso acontece em muitas casas, né? Faz todo o projeto. Que sacanagem isso aí. Faz todo o projeto, né? E aí joga a água da chuva no quintal, ela escorre pela calçada, né? Não, isso aqui tem que descer. Joga um sabão em pó, já esfrega com a vassoura. Aqui em casa tá, é assim, viu? Caixa de areia tá aqui, ó. Veio aqui e foi embora, entendeu? Beleza, pessoal? Conseguiram captar aí como é que é? Tá? Beleza, só fiquei traumatizado com essa casinha do cachorro aí na frente de eu também. Se eu pego do... Não mexe com o cachorro, não, que eu fico bravo. Né? Apesar deles quererem me pegar na rua, às vezes, que eu tô correndo, eles vêm me morder, mas eu não fico bravo, não. Outro dia eu senti o focinho de um, nossa senhora. Mas eu defendo os cachorrinhos. Ó, bom, vou falar agora um parênteses que nem tem lá no, nos livros, nada, mas é legal vocês saberem, tá? Como é que vocês não precisarão fazer isso, tá? Mas eu acho que, de repente, assim, quem quiser fazer um esboço esquemático, eu acho legal, tá? Qualquer projeto que vocês forem fazer, se no caso não, tem que aproveitar a água da chuva, né? Hoje em dia, né? Porque hoje em dia os caras gostam do terror, né? Ah, vai faltar água, vai faltar luz, os caras põem medo, né? Faz, é um modus operandi, pessoal. E fala, ah, vai acabar, né? Água, teve um período aí ruim. É, o seguro morreu de velho, né, Paulo? É. Eu aqui em casa... A gente desperdiça muita água. Né? Não, é dinheiro, né? A gente desperdiça muita água, né? Trata muito mal a água, né? Só ver o rio, né? Rio Tietê e Rio Pinheiro, né? E os córregos. Mas, assim, as próprias construções, qualquer construção que a gente vê por aí, você tem grandes superfícies. A gente não viu agora os telhadinhos da água, que são os metros quadrados, né? Tem lá, assim, uma casa de 50 metros quadrados, mas imagina um galpão, um estacionamento, né? Que o cara, de repente, tem uma lava rápido no estacionamento. Ele tem 300 metros quadrados de cobertura no teto, chove, vocês viram o quanto que pode captar de água numa chuva forte, e essa água vai embora, né, pela sarjeta, e você não aproveita. Aí você gasta aquela água cara, potável, né, para usos não nobres, né? Então, como é que funciona, né? Então, o objetivo desse projeto... aqui, né, o objetivo, né? Então, a gente fez o quê? A gente já fez elétrica no outro semestre, né? Hidráulica, água quente, com aquecimento solar, água fria, esgoto sanitário, pluvial, nossa senhora, pluvial. E agora, para vender água de chuva. Influencia diretamente na arquitetura. Valoriza o produto, o projeto, né? Deixa mais completo, né? Então, assim, vocês, quando forem fazer um projeto, não é só a arquitetura, né? Então, você tem que imaginar que tudo nele captar água, né? E como é que eu posso aproveitar isso? Então, escola, casa, ginásio, né? Enfim, um parque, né? Olha só. Então, vamos lá. No mundo, né? Do planeta. Toda a água, 97,5% é salgada. Só 2,5% é água doce. Só. Tá, lógico, ainda é bastante água, mas é perto do que tudo que tem, né? E no Brasil, olha só. No Brasil... 68,5%, dois terços, né? Isso aqui é dois terços, um pouco mais que dois terços. Está na região norte e está na bacia do Amazonas. Que você não vai mexer, né? Uma polêmica, né? Centro-Oeste, 15,5%. Olha só, Sudeste, onde nós estamos. 6% do Brasil, né?
é um dos países que mais tem água, que corresponde só 2,5% da água doce, né? É muita pouca água, né? Então, quais são os benefícios, né? Primeiro, Robson, aquilo que você falou da caixa de areia, né? Então, por exemplo, tem uma chuva forte, né? Então, você imagina o seguinte, ó. Você tem a rua. Aí você tem os lotes com as casas, né? São os lotes, tá? Aí, como é que é São Paulo? São Paulo, assim, tem umas coisas que eu não entendo, né? Então, aqui, né? As casas estão no recuo de 5 metros, certo? Aqui tem um recuo de 5 metros. Bom, primeira coisa, né? Só eu gosto de lembrar das aulas de ateliê. Recuo mínimo de 5 metros. Não é que você tem que fazer recuo de 5, pode ter 6, pode ter 7, pode ter 10, né? Enfim, então precisa ter 5. É o mínimo, tá bom? Então, quando tem a. Quando dei aula. Mas aula de ateliê eu dei, não dei muitas. Mas quando eu dei e foi residência, aí eu falei lá, recuo mínimo de 5. Eu pus lá, mínimo. Aí na lousa eu escrevi assim. Recuo mínimo. Fiz grandão na lousa, né? Pô, todo mundo apresentou a casa com 5 metros de recuo, né? Enfim, não precisa ser 5. Mínimo 5. Aí, o que que aconteceu em São Paulo do passado dos anos? Aí você tem área permeável, né? O que o pessoal faz aqui? O pessoal põe piso, né? Cimento. Então, é tudo piso. Ladrilho, azulejo. Põe no piso, põe na parede. Aí tem um vaso no máximo, né, de área permeável. Né? Além de tudo, às vezes, alguns cobrem, né? Então o cara cobre porque não pode molhar o carro. Então o cara cobre com uma telha aqui e a sala que está aqui fica escura. Aí de manhã, 11 da manhã, ele está com a luz acesa da sala, né? Porque é aquela telha escura, então não entra sol. Né? Então veja que é muito sustentável, né? Tudo, né? O que acontece? Uma chuva forte, aí fora é lógico, aqui em cima de tudo, né? Tem as telhas, né? Tem as coberturas, né? Então essa água vai chover, primeiro, não tem área permeável, então ela vai escorrer direto. Quando você tem um sistema de aproveitamento de água de chuva, você cria caixas d'água cisternas, mais ou menos aqui assim, no subsolo dessas partes, aqui assim, mais ou menos. Então vai chover, é aquela água. Do começo, ela vai ser represada num certo por alguns minutos, né? Então, ó, vamos fazer uma conta aqui rápido. Se eu colocar uma caixa de 2 mil litros na frente de cada uma dessas casas, 2 mil litros, certo? Vocês viram que aquele lá era LPM, litros por minuto, não era 100, 101, vai? 100 litros. Pô, para encher essa caixa d'água, você vai depois de quantos minutos? 100, né? Você pega 2 mil por 100, dá 20. Então, olha só que curioso. Se você tem todas as casas equipadas com cisterna ou uma escola, nossa, uma escola, imagina, uma escola, né? Que tem muita cobertura, um conjunto de escritórios. Vai tomar aquela chuva, vai vir aquela água, ela vai direto para onde? A sarjeta aqui, né? Tá passando a sarjeta aqui, não é isso? Faz aquela enxurrada, já viu aquelas imagens da enxurrada da água? Às vezes, pessoal, a chuva dura 20 minutos, 15 minutos, mas já causa um estrago enorme. Por quê? É tudo impermeável, asfalto, e as casas já jogam fora essa água muito rapidamente pela calha, pela tubulação e vai para a rua. Se você tem isso aqui, você tem uma retenção. Olha só o poder de retenção que pode ter. Uma só não vai adiantar muita coisa, mas se todas tiverem, né? Então, assim, você ajuda a evitar enchente, né? Então, porque você tem muita superfície impermeabilizada, né? Pavimentos, então essa água pluvial, ela vai ser retida, né? E, além da velocidade que ela vem, né? Então, você represa, né? E o mais importante, lógico, o que vai acontecer? Depois, às vezes a chuva fica a noite inteira chovendo, aí não tem também milagre, né? Mas no começo ela represa e, lógico, depois vai ter uma saída, vai ter um ladrão aqui que essa água vai embora para a rua. Mas você guarda para você a água, né? E você pode reaproveitar em outros usos, né? Principalmente os mais simples, né? Vaso sanitário, jardim, né? Lavar o carro, né? O Robson vai lavar lá. Qual carro que você está agora, Robson? Está com aquele lá, o. Eu tô com um Fusquinha, uma Brasília,
Eu gosto do Voyage. Voyage Mons, hein? Pô, eu tinha um Ipanema que me roubaram, É, coisa mais é. linda. A Ipanema. Ipanema era do Cadete, né? É, É. Era cara, legal a lembrado de Ipanema. pescador bêbado. É. Então, Paulo, isso que você está falando, eu estou fazendo um trabalho agora, projeto pessoal, e você vê que não custa muito, né? Uma caixa dessa de 20 mil litros, você vai pegar 2 metros quadrados do seu piso É, e vai ter esse problema resolvido, né? Para sempre. Pô, Esse para problema sempre. da água vai bater de novo. A gente está lascado em Vai, São Paulo. vai, porque acontece, existem outros fatores juntos, né? Por exemplo, crescimento da cidade, né? Pô, quanto tem 11 e poucos milhões. Além disso, a população flutua, porque tem gente que mora em Guarulhos e vem trabalhar aqui, entendeu? Então a população ela flutua, você tem o um consumo de água, né? E assim, o sistema Cantareira é muito bonito, tal, mas ele foi feito há muitos anos, né? Aí já ligou uma outra represa, mas assim, não tem jeito, né? Não aguenta, é o crescimento e acaba. Aí você pega um período no, que assim, também falta não ter chuva na história da humanidade, tem vários exemplos, né? Que às vezes tem períodos que não chove mesmo, né? Tem 1 ou 2 anos é para recuperar, é difícil. Então, olha só o bem que faz. E além de tudo, é barato, Robson. E se paga, né? Porque o que você vai deixar de pagar de água potável, vai pagar tudo o que você gastou, que não é quase Exatamente. nada, Quase nada. né? Cano. Esse sistema da Cantareira tinha uma ONG aí há muito tempo, que eu conheci o fundador, ele até faleceu. Ele tinha feito um levantamento 15 anos atrás que 40% da rede da Sabesp é desperdiçada com vazamento, É, que é muito antigo, né? também. E isso tem uns vazamentos no meio, é. Então, é dar muita sopa para o azar, né? A É gente muita não coisa. pensar nisso. A Guarapiranga lá embaixo. Ah, e tem um detalhe importante, né? Até devia ter pego a imagem. Meu, a Billings é poluidíssima, né? E a Billings, ela tem muita água, ela não deve pro sistema Cantareira, né? Ela é enorme, a Billings. E a água do Pinheiros vai toda para Billings, né? Você não consegue aproveitar aquela água lá, né? Você tem um reservatório aqui. Bom, estão despoluindo lá, né? Vamos ver. Ah, Já cansei de ver promessa, né? não vai Mas dar a. certo, né, Né? Paulo? É muito Ih, dinheiro e a obra não aparece, né? é. É. Eles já estão fazendo um crime aí no interior, né? Que eles estão com o poço lá quietinho, pegando água do aquífero e bombeando para cima para vir com essas propagandas aí mentirosa, né? É, tem uns aquíferos, tem muito no interior, né? É, tem Ribeirão cidade lá que Preto, está afundando já, né? viu, Paulo? E assim, pô, você vê um trabalho, uma casa, ó, o poder que tem cada lote, né? Poder que tem cada lote, né? Para fazer isso. E aí essa água, e além de tudo, olha só, além de tudo, a água que a gente gastaria, que viria da represa aí, como você falou, ela fica lá. Entendeu? Então você tem um gasto porque esvazia menos, entendeu? A represa, porque você deixou de usar aquela água. Você vai usar a sua rede própria, né? Assim também, né? Aí começa, economiza água. Aí você tem que tomar banho de 2 minutos, escovar o dente, né? Pô, você tem que tomar um banho, né? Enfim, aí É. a culpa é sua, entendeu? Aí é só você que, né? Ah, toma banho aí de canequinha 1 minuto só, porque não pode, entendeu? Olha quantas coisas tem antes de chegar nisso, entendeu? Lógico, não vamos desperdiçar assim, né? Ficar com a torneira aberta escovando o dente. Mas, pô, não é só. Entendeu? As discussões, elas são superficiais em tudo, né? É, eu gosto de discutir na raiz. Aí dói, né? Pôr o dedo na ferida. Isso aqui é dedo na ferida, entendeu? É isso que resolve, né? Não é, vá, Robson, não, você não vai tomar banho hoje. Rodízio de água, não, você vai ficar 3 dias sem água. Pô. Pô, e sabe que Tá? entristece, ô Paulo? Em 2003 eu era metido no ambientalismo, né? Cara, você marca a reunião, você começa a falar, faz sarau, tudo, ninguém se interessa. A própria família você tenta orientar. Ah, quando faltar, eu compro água mineral. Mas, pô, puta que pariu, gente. Vocês estão em que mundo, né? Só tem um planeta, não tem outro. O planeta que tem água aí, que eu gosto dessas coisas também, né? Tá muito longe, viu? Não dá para chegar lá, não. Demora 10 mil anos. Então, não tem.
Tem uma lua de Saturno que é de hidrogênio, né? É, Quem sabe a gente. tem a lua, tem a Encelados e aí tem Europa, que é uma lua de Júpiter, que é cheia de água, Isso, né? isso. Europa é uma lua de Júpiter. Nossa, Isso. ela tem mais água que aqui, só que assim, você tem que escavar lá passar por 100 quilômetros de gelo, viu, Robson? Aí você chega na água. É, tem vulcão de água, né? Você vê que bacana. É impressionante. Aí sai água quente, é impressionante. Eu vou mostrar umas imagens dela aqui, já já. Vamos abrir um parênteses. Então, olha só. Usos. Bacia sanitária e mictório. Sabe, por exemplo, na faculdade, tem um mictório lá, não tem? Pô, você dá a torneira, você dá a descarga, aquela água lá, ela vem da caixa d'água. É a água do bebedouro, né? Quando você aperta o bebedouro para beber, é a que sai no mictório, no vaso sanitário, né? Não pode. Irrigação do jardim, pomar, limpeza de paredes, pátios, peças, limpar banco do condomínio, carro, reserva de incêndio. Nossa, pega o que tem de metro cúbico de reserva de incêndio nos prédios, é muita água. Sistema de ar-condicionado, tem resfriamento em empresas, né? Espelhos e fontes d'água. Absurdo você usar uma fonte d'água de um shopping, né? Tem muito shopping por aí, né? Que tem fonte d'água bonita, não tem lá no meio da praça de alimentação. Aquilo lá é água potável. Não pode, entendeu? Então, olha só o que desperdiça, né? Eu sem falar o vaso sanitário, né? Vaso sanitário, então. Tá? Então, esse sistema prevê alteração do telhado e calhas como captadores da água da chuva, que vai ser dirigida para um filtro. Aí, pessoal, tem um zilhão de coisas de filtro que dá para pesquisar, entendeu? Só vou mostrar alguns. Né? Tem vários tipos de filtro e tem a cisterna, que é o reservatório subterrâneo ou externo, também pode ser externo, tá? Que vai captar essa água. Aí encheu e depois aí sim vai para a rua. Então pode se aplicar em residência. Tá? Então você vai ter uma nova rede, tá? Então é uma nova rede totalmente separada. Quer dizer, tá integrada assim, mas não são é separado. Vou mostrar já já. Tá? Então é separada a água da rua, né? Uma outra rede inclui o uso de descarga de banheiros e torneiras externas, como em casas já construídas. Limpar calçada, tal, né? Bom, aqui são vários desenhos, tá? Esquemáticos. Então aqui eu tenho essa água azul. Né? É a água que vem da rua, da Sabesp, e ela alimentou lá a caixa d'água normal, e aqui vocês já aprenderam a fazer todo o projeto, né? Pá. Aí é que choveu, veio pela cara, a gente que aprendeu a calcular, e por um tubo de queda, né? Então, pessoal, 75 milímetros, 75 milímetros, vai resolver bem, tá bom? Aí desceu, vem para um filtro, tem um zilhão de tipos de filtros, tem um zilhão de maneiras de limpar isso, tá? Inclusive com uma caixa menor, tá? Que retém, porque o que acontece? Não é que a água da chuva é suja, né? É o telhado que é sujo, né? O telhado pode ter folha, vai passarinho, fica aqui, entendeu? Então, essa primeira água, ela tem que meio que ser. Não tem jeito, essa primeira água tem que ser desperdiçada, porque ela é mais como uma limpeza, tá? Aí depois, nessa caixa retendora dessa água suja, depois ela. Encheu, ela vai ter um sistema aqui. Olha, outra linha dispara, tá possuído. Aí essa água encheu essa pequena caixa d'água de limpeza, aí vai para algum tipo de filtro, aí sim vai para a cisterna, lá embaixo da laje, embaixo do carro, em algum lugar da casa. Aí você vai ter uma bomba que vai jogar para uma outra caixa d'água aqui em cima, e aí você vai ter o quê? Barrilete, coluna. Né? Ramal chegando num vaso sanitário. Que tá aqui, tá? O exemplo aqui, tá? Aqui tá usando tanque, máquina de lavar roupa, mas aqui já é um pouco mais complexo. Tem que ter outras limpezas. Eu usaria aqui, ó. Vaso sanitário e veio aqui pra torneio do jardim, tá? E a água da Sabesp, ok, né? Tomar banho, lavatório, né? Pia da cozinha, tá? Tem desenhos melhores. Aqui também a mesma coisa, é um desenho, né? Choveu, captou água, ó. Aqui já tem, ó. Filtro para reter material grosseiro, né? Quer dizer, areia, folha, sujeiras que está no telhado. Então, choveu, a primeira água fica aqui, tá?
Você vai ter um filtro que é para ficar areia, né? Como se fosse a caixa de areia. Olha, tá outra linha, deixa ela aí. Aí, você, depois dessa limpeza, dessas primeiras águas, você vai ter aqui a água da chuva, né? Fica retida aqui. Tem uma tubulação de sucção, uma bomba, e aí foi para a segunda caixa d'água, tá? A caixa d'água 2 é a d'água da chuva, a caixa d'água 1 é a potável. O que que pode acontecer? Ah, mas não chove há 3 meses. Você tem que fazer o quê? Você não pode também deixar o sistema à mercê de ter chuva, né? Então aí você vai ficar sem água no vaso sanitário? Não. Aí você tem que ter algum jeito aqui. Nesse exemplo, por exemplo, né? Tem uma ligação entre uma caixa d'água e outra, tá? Aí você teria, não tem jeito, você teria que ligar que tem uma ligação Uma para. boia. O que acontecia aqui, Robson? Se não chover, ela tá vazia e você tá com a rede ligada do vaso sanitário das torneiras na caixa d'água 2, que é do aproveitamento, você pode ter o quê? Essa ligação de uma caixa d'água para outra, né? Aí você teria que abrir algum registro, ou você pode. Lá embaixo, no térreo, não tem aquela tubulação que alimenta a caixa d'água 1? Você pode ter um chamado bypass aqui, assim, sabe? Ó, e ter uma ligação para a caixa d'água 2. Só que você deixa esse registro fechado. Entendeu? Fechado. Aí ficou vazio, você vai lá e abre, entendeu? Aí essa água vai para lá. Tá? E fecha aqui, né? E fecha o anterior. Tem vários sistemas, vou mostrar um monte de imagem. Tá? Então, o que acontece? Ó, limpeza automática. O que que é isso? Não. Sistema simples, choveu, metro quadrado, né? Aqui a calha. Olha, outra linha. Tubulação de queda, ela desceu, aí ela vai correr pelo jardim, alguma coisa, ó. Tem um reservatório anterior de limpeza. Esse aqui, ó, o que é indicado é que um, olha, outra linha possuída. 1%, assim, o telhado tem 200 metros quadrados. Você faz ele com uma caixa de 200, entendeu? É 1 litro para cada metro quadrado de telhado, tá? Esse reservatório de autolimpeza. O que acontece? Terá tá sujo, cheio de areia, folha. Essa primeira água da chuva, ela mais serve para limpar, então essa água vem suja, muito suja a princípio, né? Então ela vai encher essa caixa d'água, esse reservatório de autolimpeza. Dá trabalho, tá, pessoal? Você vai ter que abrir aqui depois para limpar, então essa água vai ter que ser jogada fora. Mas aí ela encheu, tem uma bomba aqui, bomba boia, né? Aí a beleza, tá cheia, aí a água da chuva continua indo pro reservatório em si, tá? Que é o reservatório da água da chuva, faz ele gigante, e aí vai ter todo o sistema para voltar lá para casa. Tá? Aqui é um outro exemplo, né? Então veio lá do condutor da água da chuva, do telhado, aí olha só, aqui vem por aqui, ó. Tem a boia, essa água, essa chuva vai, a água da chuva vai encher esse reservatório menorzinho. Aí, na hora que encher a boia, tampa a entrada de água. Aí a água não desce mais aqui, ela continua indo aí sim para o reservatório da cisterna. E aqui eu tenho a saída para limpeza, né? Que isso aqui vai ficar cheio, pessoal. O que você vai ter que fazer? Né? Aí você vai, parou a chuva. Você tem que vir aqui abrir para esvaziar e limpar, né? Porque na próxima chuva tem que estar vazio isso aqui, não vai esquecer. Tá? Senão vai começar a ir água mais suja para o reservatório. Ah, aqui, ó. Passar Oi. uma observação pessoal. Aqui em casa, acho que meu telhado. Casa tem 21 por 6, né? O sobrado. Duas quedas d'água. Todo ano eu subo para limpar lá em cima, né? Fora o que desce para a rua, eu tiro mais ou menos uns 7 quilos de pó, de poluição do ar, poluição atmosférica, todo É ano. impressionante. É areia, né? Às vezes tem alguma obra de algum prédio perto da sua casa, voa, vai cimento, vai areia, né? A casa da minha tia entupiu lá, porque fizeram um prédio, aí tem gesso, né? Pode parecer, né? O cara faz um monte de fogo de gesso no prédio. O pozinho, né? Ele cai. É muita sujeira, né? A gente respira isso também, né? Também uma caixa de sólidos, né? Antes desse É, laboratório é uma ótima. sim, é bom.
Aqui, essa imagem não tá boa, essa aqui é melhor, ó. É a mesma coisa que tá girado, ó. Você tem alguns exemplos bem baratos, né? Então, aqui, ó, a telha, o telhado. Aí, a água caiu na calha normal. Aqui, eu tenho uma falsa, um falso tubo de queda, ó. É um cano. Então, pessoal, tem coisas que são bem baratas, ó. Aqui seria a tubulação normal, tá? Imagina que o piso tá aqui, ó, da casa. Só que não vai até o final, ele para aqui, você tampa o final do cano, tem uma tampinha aqui, e ela tem uma bolinha. Conforme essa água, então em todo o tubo de queda que a gente fez no projeto, a gente coloca isso, e aí o que acontece? A água vai cair direto aqui, a bolinha vai subir e vai tampar. Na hora que essa bolinha tampou, aí a água vai para o caminho normal da cisterna. E aí todo tubo de queda vai reter um pouco dessa água. Pode ser um, você pode fazer combinado, né? Ter esse e mais esse sistema aqui, porque você vai limpando, tá? Então isso aqui poderia estar aqui, o que eu mostrei agora poderia estar aqui, né? Isso aqui. Aí isso continua, vai ter essa caixa aqui, até o Robson falou a caixa, né? E vai, tá? São processos para você limpar mais essa água, tá? De maneira bem barata e natural. Tem uma grelhazinha aqui, ó. Uma grelhazinha. Tem alguns filtros, né, que ajudam a separar a folha, tá? Que já vem, tá? Aí eu peguei essas imagens, eu peguei hoje, eu achei interessante, mas eu nem vi tudo, tá? Então, é a mesma coisa, ó. Desceu, número um, né? Um é o filtro, ó. A água desceu, foi pro filtro. Aí tem aqui, dois, cisterna enterrável, né? Que tá aqui, ó. Dois. É a cisterna, tá vendo? Então a água da chuva veio, tem esse filtro, né? Ó. Aí a calha, né? A calha e tubos, bem, tá? De água da chuva, né? Ó. Água da chuva. Foi. C. Saída para a rede pluvial. Então encheu, né? Foi para a rede pluvial aqui, né? Ó. Daqui do filtro e daqui também quando ela encher, ó. Tá? D. Ligação com água potável. Tá aqui, ó. D. Tem uma ligação com água potável também. Acho que é exatamente para isso, né? Se falta água, você pode ter uma ligação para ela aqui, tá? Já enche por baixo, não enche lá em cima. Essa água tá embaixo. Aí você tem aqui, ela encheu, tem lá a boia, né? Ó, aqui é só para torneira de jardim, né? Esse exemplo, ó, mas faz muita diferença, né? Lavar carro, você tem um área gramada grande, né? Tá? Essa é uma rede, 8. Ó, aqui um desenho que eu coloquei que eu achei, né? Achei legal isso que eu coloquei na internet, ó. Né? Então você tem aqui a água vermelha, que é a cisterna, ó. Desceu a água da chuva, parou num filtro, um outro filtro, encheu a cisterna, aí ela volta para a bomba. A bomba vai mandar para a caixa d'água. E aí, olha só. O vermelhinho foi para onde? Pro vaso sanitário. Esse aqui ele usou no tanque, né? Usou no tanque na máquina de lavar roupa, tá? E o água azul, que é água potável, chuveiro, lavatório, pia da cozinha, tá? Aqui, ó, eu achei no site aqui, ó. Já tem alguns, vem de pronto isso, ó. Tem um filtro aqui, tá vendo, ó? Aquilo que eu mostrei é isso, ó. O tubo, o caninho falso, né, de queda. Ele vai encher aqui, limpou um pouco, aí ele vai para a cisterna, tá? Vende, ó. Já tem produtos prontos. Com toda a tubulação, é só montar. Pronto. É isso. Tá, pessoal? É, deixa eu voltar aqui. Manter. É só força de vontade, né, para fazer. É, Aí, exatamente. E é barato. é barato. Para mandar essa água para cima, você não precisa nem de energia elétrica. Bota a sua bicicleta ergométrica lá com sisteminha de Sim, correia, isso. pedala aí É o 2 horas, rolo. acabou. Exatamente, faz um sistema, nem gasta energia com isso, né? E aliás, essas bicicletas ergométricas, se você ligar lá, você consegue carregar a bateria, né? É muita energia que gera ali a bicicleta. Ó, eu vou pegar agora que. Cadê? Só um minuto que eu tenho um monte de janela aberta aqui. Tá, eu vou abrir.
a planta do Lucas, eu não sei se ele está aí. Você está com o Ai, microfone? tava Beleza, eu vou esperando. abrir a planta do Lucas, né? Tá? Deixa eu parar de compartilhar isso. E vou abrir o AutoCAD. Eu fiz até a parte de esgoto, professor, tá? Daí eu não Ah. sei. Esgoto 2, né, na verdade. Beleza. Não tá Deixa eu ver finalizado aqui. ainda. Eu queria tirar umas dúvidas. Tá, vamos, deixa eu só. Vamos fazer o seguinte aqui. Eu vou começar a analisar, de repente no meio eu já vou acabar falando da sua Tá, dúvida, tá? beleza. Ok. Ó, aqui, vamos lá. Primeira coisa, aqui é só, vou falar do esgoto, tá? Eu vou fechar o 3D, tá? Deixa eu vir aqui no Tá meu bom. Viewport Configuration. Single. Vou anotando aqui as correções. É. Beleza. Vocês conhecem a Tupalette ou não? Aqui, ó. Vocês conhecem esse negócio aqui? Não. É bem legal isso aqui. Eu crio um atalho que é uma aba aqui, ó. E eu pego os meus blocos, eu crio diversas abas de tudo que eu tenho pronto. Eu clico e arrasto e jogo tudo pro CAD. Legal. Só tem que ver. E aí eu tenho tudo pronto aqui, né? Porque meu CAD está realmente lento. Peraí, só um minuto. Pega Eu aqui fiz assim, o clique, arrasta, o bloco vem, ó. Ah, tá. E você monta. Ah, legal. Tá vendo? Tupalette. Bem legal. Bem pronto. Aí você vai montando, ó. É prático, né? Aí se tiver uma aba aqui de outra coisa, você cria o nome, né, de tudo. É que tá fora de escala aqui, mas é isso aí. A Tupalette é bem legal. Tem uns tutoriais na internet bem fácil. Em 5 minutos faz. Bom. Minha dúvida, posso começar a perguntar? Eu vou falar algumas coisas aqui, aí acho que no meio eu vou acertar, tá? Tá Vamos bom. lá. Deixa eu só fazer. Aí já tira a dúvida de todo mundo. Ó, esgoto, né? Então eu vi aqui, ó. Uma coisa importante, né? Primeira coisa importante. Essa tubulação é a rede de 100 milímetros externa, né? Eu vi que você jogou tudo por aqui, né? Ó, Isso. né? Vai Então pra vou selecionar ela aqui. O que eu farei aqui, ó, Lucas, ó. Tá vendo que eu tenho essa área de serviço aqui, né? Isso vai ter esgoto. Tá. E eu tenho esse banheiro aqui, eu vi que você desviou do quarto, ok, tá certo. E eu tenho essa cozinha Ok. aqui, tá? Tá. E eu tenho esse banheiro aqui. O que que eu faria? Eu tiraria esse caminho, que eu acho redundante, não precisa ter esse lado pra cá. Vem tudo, vai tudo. Isso aqui vai pra lá. Aqui não tem, não precisa. E aqui vai ter. Aqui vai ter, mas só esse pedaço. Não precisa ele vir de lá, tá? Então, deixa eu Ok. ver aqui. Aí Eu depende muito do. isso. Depende muito do. Do depende muito da posição dos ambientes que tem esgoto, né? Então, não necessariamente preciso ter isso aconteceu com outro projeto de outro aluno na última aula. Ele não precisa dar essa volta toda, tá? Então, essa rede pode vir por aqui. Aqui eu não preciso. Se eu tivesse alguma outra coisa aqui, também, por exemplo, se eu tivesse um aqui, ó, eu faria um outro armário por aqui, independente, até cruzar com esse e ir embora, tá? Então aqui, depois eu vou fazer esse serviço aqui, mas teria uma tubulação saindo daqui e vindo por aqui, ó. E aí juntaria com aquela que está vindo de lá, ó, tá? Nessa área de serviço, eu fiquei com uma dúvida. Eu coloco um ralo também? A área de serviço eu acabei falando e cozinha, eu falei na outra aula depois. Primeiro eu falei de banheiro, né? Depois eu falei dela, tá? Ah, tá. Ela tem. Vai precisar de ralo na área de serviço. Eu vou falar já já. Aqui eu Ok. vou deletar. Como você tá com o arquivo aí? Eu vou deletar essa parte. Ó. Ok. Entendeu? Então essa rede externa que você fez aqui. Só cuidado que eu acho que você fez uma cor certa. Eu falei aqui, ó, esgoto secundário. Na verdade é primário, tá? Isso, é Mas a cor tá boa, porque a parede é azul. Só tá inverte, só muda o nome, na verdade, tá? Deixa ele. Vê se ele roxo que é melhor de enxergar. ok. Então aqui eu ligaria tudo aqui, ó.
Eu não vou fazer duas linhas, senão demora, tá? Mas aqui é o câmbio de 100 milímetros, tá? Aqui eu sei que é o barrilete da casa. Ó, vamos começar aqui, né? Então, eu tenho o ralo da banheira, beleza. Eu tenho uma Isso é um dúvida esgoto secundário. Fala. em questão à coluna. Porque a coluna eu fiz só de água fria. Porém, a coluna ela vai direto para a banheira. É, para fazer a divisão dessa a coluna de água quente e água fria, que eu fiz direto, como que eu faço essa divisão? Porque eu tenho que fazer esse misturador, né? De água quente e água fria, por exemplo. É igualzinho aqui, ó. Aqui é no lavatório. Aqui é o lavatório do lavabo, né? Isso. É a mesma coisa. O que você teria que fazer é ter uma coluna. Aqui não dá para aproveitar, né? Deixa eu ir pro 3D. Aí eu coluna de água quente. É, o que você teria que fazer aqui, ó. Aqui, ele vai entrar no 3D. Só um É que no 3D vai dar para ver melhor. minuto. É. Nossa. Eu devia ter colocado isométrico. Bom, já ele vai a intro. Ó. Né, então, tá lá, beleza. O que que você teria que fazer aqui? Como é misturador, e você teria que, de repente, mexer um pouquinho. O misturador da banheira é, tipo, é igual do lavatório, né? Então fica. Ele tem um eixo de 20, é 10 centímetros para cada lado, né? Isso. Então, eu só mexeria essa coluna um pouquinho para a direita, né? No caso, a direita, visto daqui, né? É a mesma coisa que o lavatório. Então, eu jogaria uma coluna indo direto pro misturador lá à direita, e eu teria que ter uma coluna. Essa aqui não serve, tá? Porque o seu banheiro é todo diferente. Eu teria que fazer uma coluna vindo pelo barrilete. Vai ter o barrilete da água quente, né? Aqui por cima, assim, ó. Você vai ter que continuar essa tubulação. Ela vai meio que paralela da água fria que tá ali, tá vendo? A água fria azul, ó. Ela vai vir por aqui. Aí ela vai andar 20 centímetros paralela a essa aqui, ó. E aqui vai descer a coluna Chegou quente. de água quente pra banheira. É idêntico o lavatório, tá? Só muda, só faz aqui, ó. É que a linha ficou pra trás, ó. Só faz a linha pra frente, ó. Ah, A linha ficou pra trás, ó. Que a linha tá aqui, ó. ok, Tá? perfeito. Então, é isso aqui, ó, tá? É a mesma coisa, tá? É que realmente eu não dei nenhum exemplo com banheira, mas é isso, ó, tá? Vai descer a Isso coluna aqui. acontece aí no chuveiro também, porque eu fiz a ligação ali direto no chuveiro. Da lateral ali, do mesmo Ah, o ambiente. Da... chuveiro também. O seu chuveiro é Isso. separado, né? Cadê o chuveiro? Ali, ó. Ah, tá aqui, né? Isso. É, ele tá assim. É isso, você vai ter que dividir, só que a altura dele é diferente, né? Lembra do chuveiro, ele fica 1,10 m, né? Essa da banheira, ele vai descer até lá embaixo, uns 20 centímetros, isso aqui, isso, tá? Então, o Beleza. chuveiro, ele vai. Você tem algum outro chuveiro feito aqui? Não, né? Tenho lá no Ah, outro tem de aqui. casal. Isso, acho que o de casal Tá deve estar aqui, certo. isso. É exatamente, só que o que vai acontecer? Eu farei a coluna descendo aqui, ó. Aí ela já para aqui. Ela já para aqui, já para aqui, porque nesse caso tá certo, porque você tem esses dois chuveiros próximos. Naquele, como você não tem a Eu vou banheira aqui, é a mesma até coisa, tá conseguir. vendo? Esse aqui eu faria isso, tá vendo? Aí ele desce na altura do misturador, até 1,10 m. Esse seu chuveiro, porque ele tá isolado, né? Ele tá aqui. Naquele tá certo. Ele foi até a altura, depois subiu. Esse aqui, tá vendo? Ó, eu faço a coluna vindo até aqui, Lucas. Ó, até o misturador. Aqui vem a coluna da água quente para aqui. E a coluna da fria para aqui. Não tem por que naquele banheiro ter Aquela isso. coluna. Né? Aqui tem, por quê? Aqui tá certo. Aqui você tem o chuveiro, né? Ó, a única coisa aqui, ó, é que aqui ele tá na mesma parede, né? Tá na Aqui mesma água parede. quente. Água quente é esse aqui, ó, tá vendo? Do lado esquerdo. Aqui água fria. E aqui água fria vem aqui, tá? Só isso.
Então, mas a coluna daquele exemplo, ela para aqui, ó, dando zoom. Ela para aqui e vem daqui. E... Ok. Perfeito. Deixa eu voltar aqui para a planta. Deixa eu ver se tem mais dúvidas. Aí eu já fiz o cálculo do barrelete. Eu também já fiz o da placa solar, vão ser 8 placas. Só tem que adicionar mesmo o barrelete e o barrelete não, o... Ai, caramba, esqueci o nome. O reservatório de água quente O para boiler, boiler. né? Já fiz Isso. o cálculo. E vai ser 800 litros. Aí respondeu 8 placas, se não me engano. É, você tem muito chuveiro, né? Tem Tem bastante chuveiro. bastante. E E banheiro. banheira, né? Banheira é 200 litros cada uma, viu? Isso, eu adicionei um pouquinho de 200 litros. Eu acho que era isso, porque ambientes de água quente não são tantos. É, mas É. É, sim. tem Tem dois que ser. ambientes ali e a cozinha. Ah, e se eu puder dar uma olhada na cozinha também para ver se tá certo. É, eu vou ver o esgoto agora aqui ainda. Deixa eu voltar aqui no Tá. esgoto, que é o seguinte, ó. Aí, beleza, você tem aqui, o esgoto. No esgoto é legal fazer sempre 45, o ângulo de 45, sabe? Então aqui eu tiraria esse bem. Ah, apesar que tem uma parede aqui, né? Isso, é. Isso Aqui que eu ia talvez tenha um colocar ele de baldrame, 45. né? É. Mas eu faria o 45 aqui, ó. Repete ele aqui também, tá? Ó. Tem ele aqui. Faz aqui, ó. Indo direto pra Ah, cá, ó. ao invés de E 90. você, e você tira esse pedaço, tá? Dá Tá uma aqui. Tira esse teco. Junta aqui, ó. bom. Ok. Melhor, tá? Perfeito. Ó. Aí, beleza. Então, esgoto secundário veio para a caixa sifonada. Isso. Aqui é a mesma coisa. O sifão faz o ângulo aqui, virou, veio para a caixa sifonada. O chuveiro está aqui, né? Esse é o ralo do chuveiro, né? Sou ralo. Ele veio para a caixa sifonada. Aqui é a Aí vem ventilação? ventilação. É, então vamos lá. E aqui é o esgoto do vaso sanitário. O que que eu faria aqui, Lucas? Eu evitaria que o primário passasse cruzando esses canos aqui. Eu faria isso. Eu pegava essa caixa sifonada e colocaria ela para cá. Eu coloco isso tudo para cá para não cruzar. Então eu coloco ela aqui, ó. Aí continua a mesma coisa, tá? Aí juntou tudo aqui, ó. O ralo vem para cá, tá? Faz 45 graus também. Ele vem, desce. Aqui não tem jeito, vai cruzar essa parede. Veio, aqui veio, não tem. Veio, juntou tudo aqui, esgoto secundário, beleza. Aí, o secundário vai juntar com o primário, eu faria ele nessa inclinação aqui, ó. Tá vendo, ó? Ligo ele aqui, ó. Ah, tá. Tá? Perfeito. E a ventilação, ela não sai da caixa sifonada igual você fez. É, Ela então. sai desse. Tá, a minha Sai dúvida desse. era em relação a de ventilação, porque Uhum. da onde ela sai? Eu fiquei com dúvida. Isso, uhum. Ela sai. O segredo é a ventilação, ela sai da ligação do secundário com o primário. Tá? Então, ó, Ah. aqui a minha caixa sifonada, ela recebe Tá. todos os esgotos secundários. Beleza, isso eu vi que você entendeu. Só a posição que não estava legal, mudei para cá. O primário passa batido da caixa sifonada, ele não tá nem aí para ela, ele vai embora para a caixa de inspeção, tá? Ok. Aí eu tenho que jogar todo o secundário no primário. Eu crio uma ligação, uma tubulação de ligação. Essa sai da caixa sifonada, que toda essa água juntou aqui, e foi para o primário. Aí foi embora, tá? Ok. A ventilação sai dessa tubulação. Ligação do secundário, que são esses seus azuis, com o primário, que é esse seu roxo. Aí a ventilação está saindo aqui, ó. Ela sai daqui, ela pode sair assim mesmo, e aqui Tá. ela sobe, Ah, ótimo. tá? É esse o segredo. Aí ela foi para cá de inspeção. Eu faria também aqui inclinado 45, né? Eu já faria Aqua. aqui. É, e, o, não, o cano. Ah, Ele não tá. faria isso aqui. Ah, não, Ele ótimo. chega aqui e vira aqui e vem. Aí vem aqui, beleza. Passou, tem a cozinha, né? A cozinha ela vai ter. Tem a última aula gravada, mas olha só, vou fazer aqui. Cozinha tem a pia, né? Deixa eu Certo. apagar essa tubulação, esses negócios aqui.
Como é que é a cozinha? A cozinha não tem ralo, a cozinha lá vai ter um sifão, então aqui você coloca o símbolo do sifão da cozinha. Ele vai primeiro para uma caixa de gordura, que ela pode ficar bem aqui, ó. E depois vai ter uma caixa de inspeção. Eu não ligo a caixa de gordura nessa rede, ó, tá? Porque ela não pode receber esgoto. Ela recebe gordura só. Então aqui da cozinha, ó, vai ter o sifão. Embaixo da pia tem um sifão, desce pela parede e ligou na caixa de gordura. Ligou aqui na caixa de gordura. Aí aqui é uma caixa que vai ser lá prato, aqui, alimento, né? Gordura. Fica aqui. Encheu, aí ela vem pra cá de inspeção e vai embora. Entendi. Tá? Aí aqui é a mesma coisa. Eu faria um ângulo de 45. E aí o seu banheiro aqui é a mesma história, tá? Não sei se aconteceu isso. Ó, tá vendo a É, ventilação, né? isso. Tá? E aqui. Ó, aqui você tem que fazer aqui juntou, na verdade, ó, o primário ele nem chega aqui, ó. O primário sai do vaso sanitário direto para lá. Tá, ó. E aí eu juntei o chuveiro, aqui eu vou ter ralo. Ah, você fez um ralo, precisou de chuveiros. Beleza, pode ser. Aí ele foi para a caixa de sifonada. Ah, aqui tá. Sabe o que eu faria aqui, ó? Tá dando muita volta isso Pode aqui. fazer direto ou não? Eu faria aqui, Já. ó. Esse ralo, ele vem aqui. Isso, Ele tá. vem aqui, ó. E liga aqui. É melhor, Tá tá? bom, Do que dar ok. essa volta aqui. Não tem lavatório Ok. aqui nesse banheiro? É, então, eu tinha que ter o lavatório, eu vou ter que fazer. Eu esqueci, eu fui É. Ó, perceber. eu acho que ele ficaria aqui, ó. É, esse espaço aí é do lavatório. E isso, faz ele. Aí o lavatório tem que ir pra cá, gente. Para essa caixa sifonada, talvez você tenha que repor ela numa posição melhor, ó. Eu colocaria essa caixa sifonada mais para cá, ó. Aqui. Ok. Tiro isso. Tiro isso. Aí aqui ele foi direto. Ele vai ir para lá, tá? Ele vai ligar aqui. E se ligou aqui, tá? Aí você vai ter o que também? Os lavatórios aqui, né? O sifão ele pode vir aqui e ligar aqui. Aí, o que que eu faria? Esse cano, ele pode sair em diagonal aqui, ó. Ele pode sair em diagonal para uma caixa de inspeção aqui, ó. E aí eu deixo a caixa sifonada exatamente aqui, então vai ligar tudo aqui, né? Vai ligar o ralo vai ligar aqui. Né? Essa linha daqui tá atrapalhando. O ralo do chuveiro eu ligo ali, ó, tá vendo? Eu usei o mesmo layer para não mudar, né? O ralo ligou ali, ralo do chuveiro, são para esses dois, beleza? Tiro isso aqui. A banheira continua indo reto para lá, ó, liguei, tá vendo? Só depois liguei. E aqui eu vou ter os lavatórios, né? Então vai sair a água do sifão, vai descer por aqui. Ela pode vir aqui assim, ó. Desceu. Pode vir aqui, ó. Juntou, não juntou? Aí eu faço a ligação do secundário para tudo isso com o primário, saindo daqui, ó. Liga aqui, ó. Aí a ventilação sai daqui, ó. Sobe aqui, ó. Que é a ligação Tá? dos dois, né? É. Aí vai embora, ó, vai embora, veio com toda a rede de lá e vem embora. Ah, entendi. Ok. Tá? Faz isso, aí você me manda semana que vem, eu abro aqui. Perfeito. Beleza? Obrigado, Paulo. Já me deu uma Nada, Lucas. grande já. Bom, pessoal, mais alguma dúvida? Alguma questão? Paulo, semana que vem entrega a prancha? Não, ah, então, deixa eu escrever aqui, ó. Deixa eu voltar pro PowerPoint, que é mais fácil escrever aqui no CAD. Tá? Vamos lá, vou até escrever para me adiantar já. Janela do aplicativo. É,
Esse é dia 17, 24, a terça-feira, que dia que vai ser? A terça da entrega, deixa eu ver. Dia Aí seria primeiro, né? isso. Então, tá. Então, dia 1 do 12, entrega do projeto. Bom, você já tem aí água, mas vai entregar é um arquivo de CAD só, tá? Tudo um arquivo de CAD só, né? Não vai precisar imprimir, né? Lembrando que a gente imprime separado quando faz esse projeto, né? Você manda um arquivo de CAD com água fria, água quente, que vocês, a maioria, já tem pronto, né? Com todos os cálculos de diâmetro, de tubulação e reservatórios, esgoto sanitário e o esgoto pluvial. Tá? Isso é entrega. É legal, lógico, né? Quando vocês me entregarem no CAD, monta as planchas direitinho, né? Assim, com carimbo, vocês podem me entregar tudo junto, tá? Porque eu consigo ver no 3D, igual eu fiz agora com o Lucas, né? Eu consigo ver tudo, vou virando, tá? Fica até melhor para mim do que ficar abrindo um monte de prancha. Mas faz uma folha com o carimbo, o nome certinho, né? E é isso que vocês vão entregar no dia primeiro para mim, tá? Por O e-mail. isométrico a gente vai enviar também? É tudo junto, né? Porque é igual o seu aqui, né? Já tava isométrico, né? É no arquivo só a gente tá fazendo tudo, né? Então vai estar o esgoto sanitário lá, tá? Aí eu dou um 3D rotate aqui, eu vejo tudo, tá? Então tem um isométrico também, tá? Perfeito. O esgoto sanitário pluvial é só planta mesmo, né? E a aula que vem é mais um. Vocês tentam aí fazer um desenho do pluvial para eu também dar uma orientação. Quem tiver dúvida, vai me mostrando, igual o Lucas mandou um e-mail hoje, né? E é isso aí, tá? Tem mais a semana que vem mais uma revisão. Oi. No pluvial, eu uso, por exemplo, para fazer aí a parte da laje ou uso a planta mesmo? Porque da laje a gente fez os barriletes lá, né? Tem É legal, boa pergunta. Usa, você copia o barrilete, copia, você pode fazer o seguinte, você pode copiar o barrilete, mas sem o. Bom, na verdade aconteceu, muitos de vocês, a gente fez tudo quase que uma laje praticamente, né? Então, o que a gente pode fazer é definir as águas do telhado, tá? Então, você pega, você tem um perímetro da laje onde está o barrilete lá com a placa solar e com as caixas d'água, né? Então, você pega esse desenho, copia ele, mas aí você tira essas placas, esses canos. E faz ele copia, ó, deixa salvo lá no geral, mas faz separado ali o desenho da. Igual eu fiz esses croquis aqui para vocês, sabe? É, desenha, né? Desenha isso aqui separado, isso, tá? Tá bom? É melhor. Mas o importante é, no térreo, sabe o térreo que eu mostrei do Lucas agora? Eu vou ter que mostrar de volta aqui, peraí. No térreo que eu mostrei do Lucas. Agora, o que que vai acontecer? Isso é importante aparecer. Então, assim, na cobertura vocês fazem isso que eu falei, tá? Copia o barrilete e desenha um telhado. Mas vocês precisam ter noção que eles vão cair em algum lugar. Eles vão cair em algum lugar que terá essa tubulação por fora, tá vendo? Ó, que tem o esgoto sanitário. Então, aqui. Vai descer, quando tem um telhado, vai descer aqui, vai ter uma tubulação paralela de esgoto pluvial, né? Tá? Que não é legal cruzar, tá? Evitar cruzar. Em alguns casos não vai ter jeito, né? Mas é questão de altura. Aí ele vem embora, tá vendo aqui, ó? Aqui já ia bater, né? Eu teria que desviar, ó. Né? Então, desvio aqui, ó. Então, eu teria duas redes, ó. Né? No térreo. Eu vejo duas redes, ó. Porque seria esgoto sanitário e aqui o esgoto pluvial, tá? Que vai estar tá acontecendo eles estarem descendo da casa, né? Vai cruzar em algum momento, mas vai cruzar só numa seção, né? Tá? Então no térreo tem que ver os dois. Certo, Eric? Tá bom, beleza, professor, tranquilo. Beleza? Legal. Então, tudo bem, pessoal? Mais alguma pergunta? Não. Senão é isso mesmo por hoje, tá? Aí vocês me mandam um e-mail, é legal mandar, porque depois é entrega, né? E Tá? Tá bom? beleza.
É isso aí, alguma então. dúvida, a gente pode mandar por e-mail, o senhor responde durante É, a semana. eu durante a semana, assim, eu vou tentar. O problema é que vem as outras disciplinas, mas Sim. na terça-feira próxima, com certeza, eu tiro na aula, tá? Ah, então tá ótimo. Tá Perfeito. joia? Obrigado, Paulo. Imagina, de nada, Lucas. É Tchau, isso, Paulo. pessoal. Abraço. Até a próxima. Valeu, Robson. Valeu. Obrigado. Até Até. Boa noite a a próxima. Tchau. todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite, pessoal.